best beer I've tried. Yeah. Well, it's strong, but it's very smooth. Yeah, yeah, thank you. Thank you. Estoque de Beach Beer renovado, com a fermentação, carbonatação na garrafa e, na verdade não, estoque de Strong Golden Ale renovado, fermentando na garrafa, carbonatando e a nossa Beach ali fermentando. Novamente uns 60 litros de cerveja na geladeira, coisa linda. Love everybody. Dum de galle, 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 dum de galle.